Central, aqui juntamente com o segundo apoio, recuperamos aqui 4 motos. São 4 motos recuperadas, juntamente com o apoio do Águia, da Polícia Militar, o qual sobrevoou aqui, deu apoio. Estamos aqui já com as 4 motos, a nossa aqui recuperada, intacta, aparentemente. São 4 motos. Juntamente com o segundo apoio, recuperamos as motos aqui e o apoio da Polícia Militar.